cumprimento a todo mundo aí. Jair, Toninho, Manel, Léo, Guilherme, Oliveira. Tá filmando? Vai. Tuca mãe achou o balão lá dentro. Com 1-0, né? E no final com 1-0. Perdeu, perdeu, né? Eu desejo agora ele vai entrar, né, galera? Minha vida. Deixa eu ver. Mas valeu, você. Você é porque. Ah, o que você falou?